Olá, gente, eu sou o percussionista Marco Lobo. Olá, eu sou o violoncelista Federico Pupi e hoje estamos aqui para falar do nosso projeto Yami. O projeto Yami nasceu de uma vontade de colocar as pessoas para dançar. Eu estava gravando o CD do Pupi e o CD estava super dançante, com elementos eletrônicos e beats. E aí eu fiquei super envolvido com aquele CD, aquela história toda. E falei pro Pupi, fiz esse convite. Foi, Pupi? Sim, a gente estava no estúdio gravando, né? E foi isso. Como no meu disco já tinha vários elementos de eletrônicas, assim, de sonoridade eletrônica, apesar do disco ser um disco de world music nesse sentido. Mas o Marquinhos falou, vamos fazer uma coisa que tenha eletrônica, que seja mais para dançar, mais nesse sentido. E eu acho que nossos trabalhos individuais, eles já têm, né, esse elemento de ritmo, esse elemento de música que de alguma forma pode ser dançada, mas a gente juntou isso num projeto que realmente tivesse como foco a dança, a noite, o movimento, o groove, assim, que o groove não parasse. E assim nasceu a primeira ideia do Yami, né? A gente teve mais ou menos um ano de viagens entre Brasil e exterior, onde houve várias experimentações e esse formato foi mudando, o que era, por exemplo, a nível de percussão, o que era congas, bongô, etc., virou atabaques, djambê, e a gente foi buscando a sonoridade mais assim afro e que buscasse nossa ancestralidade, assim, aquele muito timbre grave na percussão. E Pupi também foi buscando novos elementos, né, Pupi, investindo nisso. Eu fui... Tem duas, assim, nossas identidades musicais, acho que elas se completam, né? O lado do Marquinho, da percussão afro-brasileira, da Bahia, etc., que vem junto com o background dele, mais todos os lances experimental na percussão dele. E do meu lado veio um lance mais, talvez mais melódico, assim, que vem do meu background de violoncelo clássico, apesar desse projeto ser completamente centrado, da minha parte, em cima do violoncelo elétrico, né, que já é outra sonoridade, outro timbre, e da parte eletrônica, que a gente usa ao vivo. Mas tudo foi mudando muito, né? A gente começou a fazer os primeiros experimentos lá no estúdio, gravando algumas coisas e fazendo um trabalho híbrido entre gravação, composição, produção, tudo foi meio junto, né, ao mesmo tempo. E a gente mudou muita coisa. Inicialmente pegamos nossos repertórios individuais, vimos qual música casava melhor com esse duo, a gente começou a colocar. Depois começamos a compor já para esse formato, já com isso na cabeça. Depois de um ano juntos, a gente entendeu mais ou menos o que a gente queria e começamos a compor. Isso foi mais ou menos março, abril, e em seguida a gente já fazia as composições ou um esqueleto dela, ia para o estúdio, já Sim. gravava tudo meio live, assim, sem fazer uns arranjos lá. E foi muito espontâneo esse processo todo, né? Não, é um grande experimento constante. A gente tem o luxo de morar perto, né? De morar aqui no Cosme Velho, em Laranjeiras. Dá pra vir a pé, né? Então a gente se encontra, ensaia muito, experimenta muito, e isso faz a coisa rodar muito. E tem uma coisa super importante. A gente gosta de café. Gosta de... Como é? Da bebida da gin tônica. Ah, gosta de café. De uma boa cerveja. Aí pronto, quando tá sem inspiração, a gente toma nosso café, toma nossa gin tônica, nossa cerveja, aí as coisas fluem. Exatamente. Não é brincadeira, gente. Mas a gente faz com que o nossa casa seja um local de ensaio, de estúdio, de experimentação. E acaba isso sendo muito produtivo, né? Porque flui de uma forma muito natural, né? Quando você tem essa possibilidade de fazer em casa, né?
E depois a gente vai pro estúdio já com o esqueleto pronto e porque tem um estúdio onde a gente grava lá, isso também viabiliza muitas coisas. Sim. E eu gosto muito desse cara como técnico também, viu, gente? Vamos combinar, viu? Nós e nossos quatro microfones, que quase a gente resolve tudo. Mas, na verdade, assim, o Marco, ele toca muito bem, ele tem muitas ideias musicais, mas ele se concretiza realmente na moqueca que ele cozinha. É aí que o bicho pega, não é aí que a parada fica séria, assim. Tudo o resto, isso é óbvio, assim, coisa que ele faz quase profissionalmente, mas a profissionalidade mesmo, ela aparece na moqueca de camarão. É a vida que a gente mistura tudo, né, gente? É isso aí. Daqui a pouco, em vez de fazer o baile do Yamin, a gente faz o jantar do Yamin, que aí é outra coisa aí. As composições foram surgindo, pô, assim, fizemos 6 músicas, assim, num espaço de tempo muito, muito pequeno, entendeu? E muito, foi fluindo, a gente foi curtindo, e aí nesse mesmo espaço de tempo, a Rita também já compôs a Yami, a gente já encontrou com ela, já adoramos, já... Foi o processo foi bem intenso, né? Muito intenso e muito dinâmico, muito rápido ao mesmo tempo. A gente tem essa coisa que é bacana, tanto de composição, de compor, quanto de trabalho de um modo geral, né? A gente tem essa coisa, são muito proativos, então a gente está sempre agilizando e fazendo com que a coisa renda. É uma característica nossa que acaba empurrando bastante todas as frentes do projeto. Né? E voltando ao disco, depois de ter gravado aqui as ideias, as demos, vamos dizer assim, a gente foi no estúdio em Copacabana, que chamou Ouvido em Pé, que é a segunda casa, basicamente, e aí começamos a gravar as ideias, a gravar melhor, né, tecnicamente, de forma melhor, as ideias que a gente já tinha evoluído, e aí... O nosso processo, acho, de gravação, composição e produção, ele vira, de fato, a mesma coisa, assim. Não tem uma fase, vamos compor, vamos gravar, vamos arranjar, tudo vai fluindo, assim. As estruturas, elas mudam enquanto a gente está gravando, o arranjo muda enquanto a gente está compondo, e tudo vai rodando, assim. Então, é uma coisa muito fluida, assim. A mixagem também é meio que... A gente pré-mixou as músicas enquanto a gente já estava gravando, depois o Diogo Guedes finalizou a mix e a master foi feita pelo Giovanni Versari na Itália. Então tem uma ponte aí também, né? E o Diogo, além dele mixar, ele é um cara muito criativo, tem umas ideias assim de arranjo. Às vezes ele dava um toque assim, pô, faz isso aqui, mudava uma coisinha na música, assim, dava uma sugestão que, pô, crescia muito, né? Muito. Ele é impressionante, é um parceiro assim incrível também, que a gente tem o maior carinho e respeito, entendeu? E dentro desse processo, a gente foi lembrando, pô, do quanto seria bom ter uma voz em tal música. E aí, assim, vinha em mente algumas pessoas que a gente gostava muito. Então, dentre elas, um percussionista, cantor, ator, multi-instrumentista, um artista incrível dos Camarões, um africano, chamado Jamie Sitson, do qual a gente já tem uma parceria há mais ou menos 10 anos na Alemanha, ele mora na Alemanha. O Pupi conhecia ele através de músicas que ele tinha gravado para mim, e até a gente fazia no show essa música, faz nesse show. Não? E a gente falei pro Pup, pô, Pup, o Jami ia ficar lindo aqui, ele pirou com a ideia, a gente ligou pro Jami, Jami topou de imediato, a gente enviou 2 músicas para ele, ele mandou de volta a música e a gente fez algumas edições pequenas, assim, umas ideias de arranjo e tal, e emocionou muito, então o Jami é incrível, né? Sim, ele já me virou parceiro de composição mesmo também, exatamente, né? Porque as melodias dessas músicas, parte das melodias são dele mesmo, né? E aqui tem um lado interessante para se falar, que é sobre o fato de... Normalmente, quando a gente se apresenta, fala do projeto, as pessoas associam a um discurso de música instrumental.
Porém, nosso disco, no caso, quatro músicas de sete, elas são cantadas, elas são com voz. Tem duas músicas com Jamie, uma com a Rita, e tem Dança do Fogo, que tem vários samples de vozes, de corais, de coisa. Então, aqui tem outro ponto, que além da questão do beat, do corpo, da música comunicar com o corpo, a gente também sentiu essa necessidade de colocar voz. E por enquanto não é a nossa voz que está cantando, a gente tem, o Yami tem várias vozes, o Yami tem a voz, uhum, da Rita, o Yami tem a voz da Rita e do Jami, por enquanto, no disco, né? Mas com certeza vão entrar outras vozes, porque a gente queria que esse projeto ele passasse desse âmbito de música instrumental, assim, uhum, e fosse por um discurso de música global mesmo, assim, de usar todos os ingredientes que a gente tivesse à disposição. O Baião, o Baião da Onça, é uma música que ela veio com alegria e com a coisa da feira de São Joaquim lá em Salvador, com de Veneta, com Carmo, com a Bahia, que a gente tem uma relação muito forte com. O Yami tem, não só eu como baiano, mas o Yami, né? Sim. A gente fez bastante coisa em Salvador já, em cumplicidade muito grande. Então, essa música, assim, de certa forma, ela trouxe pra gente uma energia de alegria, do povão mesmo, tá ali na feira com todo mundo junto, ao mesmo tempo depois ir pro Veneta, todo mundo, sim, dançando. Foi um momento muito festa, muito, muito, muita alegria. E a outra é... Eu acho que é Yami, porque essas duas músicas, eu acho que ela tende a sintetizar bem a coisa da alegria. E o Yami, pô, a Rita captou muito bem, porque a nossa intenção, ela é uma pessoa que tem uma espiritualidade, uma sensibilidade muito grande, ela captou muito bem o que a gente desejava passar, né? Então, quando ela canta a letra de Yami, tem trechos assim que eu imagino assim, tipo uma chuva de luz, assim, de quando toca isso no show, é como se eu visse assim, uma chuva de energia, uma coisa muito linda acontecendo, sabe? Vocês são mágicos, assim, são bruxos que estão aqui no mundo para fazer essa conexão. Então, quando... Todo espetáculo, seja lá qual for o tipo de música, teatro, dança, o que for, tem um momento onde um trabalho espiritual acontece, onde todo mundo é envolvido numa coisa linda. Então eu acho que a Yami, ela tem isso, ela seria a música da conexão, assim, da... É do meu filho, mas fala aí. Sim, não, eu concordo plenamente com essas duas músicas, porque ela representa muito bem o projeto. O Baião da Onça tem essa conexão com Salvador e com o Brasil mesmo, ritmicamente, sonoramente, ela conversa com o Brasil mais popular no sentido literal do termo, assim, com o que tem de mais pop no Brasil, que pode ser realmente o Baião e essa matriz da música nordestina, né? Meio coco, meio baião. Meio coco, né? Meio baião, meio tudo, assim. O coco é meio hip hop, o negócio é. E a música Yami tem essa síntese sonora energética do projeto, porque ela tem. Ela é baseada nesse ritmo maranhense que é o boi, né? Que a Rita trouxe. Mas ao mesmo tempo, talvez é a música que pega mais pesado no lado eletrônico também, que tem synths assim gigantesco. A melodia é extremamente lírica, assim, extremamente lírica, quase melodramática nesse sentido. E a letra tem essa síntese espiritual, que o mar derrame sobre mim ondas e flores de alecrim, assim, o máximo do bonito, o máximo da delicadeza, o máximo da energia fina, assim, sabe? Dá pra arrepiar. Exato, até uma arrepiada mesmo. Nós arrepiamos várias vezes lá durante a gravação dessa música, foi incrível, assim, entendeu?
E a parte também da cabocla de Jurema também, né? Aquela coisa. É. Nossa, a coisa indígena, né? Que tem forte, uma coisa indígena muito forte. Então, gente, eu acho que é isso. Eu acho que essa música, o Pup falou isso há um tempo atrás e eu concordo plenamente que essa música eu acho que vai acompanhar a gente, eu e a Mi, para o resto da vida. Ah, pô, sim, essa música com certeza, ela não vai sair do repertório. Eu acho que é uma música que, assim, ela vai andar sozinha, ela já anda muito sozinha, né? Essa música, ela já anda, com certeza. Já foi, já tá andando muito e tem coisas que são um marco, eu acho. E a música e a Mi é um marco estético e energético desse projeto, que com certeza ele se projeta no tempo, assim, ela vai passar. Ela já passou da gente, na verdade. Ela já tá por aí. É o nosso desejo. Que a mim seja assim, esse meu caminhar. E a mim seja assim, esse meu junção de coisas ancestrais de um lado e muito moderna do outro, né? Tem o atabaque junto com coisas de live electronics mesmo, com drum machines, com sintetizadores, com todo esse lado. Então, e a produção também do projeto em termo musical também vai na mesma direção, né? Uhum. A gente começa, sei lá, aqui ensaiando, tocando, jogando uma ideia, depois já isso passa no estúdio e já grava, já se auto-sampleia e já vira uma coisa mais moderna. Então realmente tem essa ponte entre passado e presente e futuro, assim, né? É impressionante como a gente tem mudado a sonoridade, como a gente foi dia após dia. Pra você ter ideia, agora, por exemplo, esse show, agora o primeiro show do baile do Yami mesmo, com os DJs antes e depois do show, com as participações, com projeções e tal, a gente já mudou uma parte do set agora, já vai sair uns elementos de percussão, já vai entrar outros no SPDSX, coisas que a gente sampleou, e estamos em constante busca. Eu diria assim que o Yami, se a gente fizer outra entrevista daqui a 6 meses, vai ter muita novidade. Exato, já vamos falar totalmente outra coisa, assim. Mas eu acho que a base, eu acho que... Quando eu escutava, assim, música eletrônica de um modo geral, às vezes eu sentia falta de um pouco mais de melodia. E gostava muito quando eu escutava algumas pessoas como a gente gosta, do Bonobo, por exemplo, outras pessoas que a gente curte. E tinha esse trabalho, né? Trabalho melódico e uma estrutura bacana. Isso mexeu com a gente foi tentando fazer, transformar, trazer o que a gente tinha de influência do nosso trabalho já implantado, assim, já a gente trouxe para o Yami, né? Toda a experiência dos nossos trabalhos, a gente tentou trazer e transformar isso em música eletrônica, transformar em beat, transformar em melodia, transformar em uma coisa dançante, de uma forma que a gente pudesse fazer algo um pouco diferente, entendeu? Do que está rolando. Então a nossa intenção é essa, de chegar e surpreender, né? Há poucas semanas atrás a gente descobriu
um termo que é eletrônica orgânica, que talvez seja a melhor definição até agora que a gente achou da nossa música, porque tem o lance eletrônico do groove, dos timbres, de dançar, do beat que anda, assim, mas tem um lance orgânico muito forte de coisas tocadas ao vivo, de elementos, de cordas, de madeira, de couro, de uma série de elementos orgânicos que basicamente somos nós dois, né? Os elementos orgânicos do nosso projeto. E isso também, da mesma forma que existe no timbre, existe também na apresentação, porque a gente estava buscando qual o lado performático da música a gente pode implementar dentro de um contexto eletrônico. Por exemplo, o Marquinho tem um lado performático maravilhoso, sei lá, com o berimbau, por exemplo, no show dele. É uma parada totalmente, como eu posso dizer, impactante, assim, um efeito magnético, né? Como é que a gente pega isso e consegue enxertar isso num contexto de música eletrônica, por exemplo? E aí a gente foi trabalhar nessa questão da organicidade do eletrônico. Então o show tem um lance performático muito grande, apesar de ser baseado na música eletrônica. É, e vice-versa, né? Toda a performance de Pupi com o cello, que é super forte, no show dele, a gente também está buscando aonde encaixar o nosso show, de que forma encaixar, que fique pulsante, que fique, né, que não interrompa a história, sabe? É um desafio, assim, e a gente, por isso que eu falo, daqui a 6 meses, 3 meses, a gente pode estar buscando coisas diferentes, porque a gente somos inquietos mesmo, né? Sim. Bem, coro, o principal instrumento que está em a maioria das músicas é o atabaque, né? Eu nem tinha um atabaque, na verdade. Surgiu de tanto a gente conversar e Pupi dá vontade de conseguir aquela sonoridade que, por remetesse à coisa da ancestralidade do afro, é que eu investi, fui em Salvador, conseguimos lá com o Dinho dos atabaques, um cara que é maravilhoso, fez uns atabaques sob medida, que tem uma sonoridade muito especial. E outros elementos de couro, tem o pandeirão do Maranhão, né, que é outra sonoridade que nos acompanha bastante. Tem o tambor onça, né, que é aquele gritão enorme. Tem a zabumba. E aí. Aí vem pras cordas, né? Aí tem o lado corda, que nesse caso é o violoncelo, assim, esse lirismo do instrumento, que vem transportando todo aquele outro mundo. A gente tem uma parte de sonoridade brasileira, uma parte de sonoridade mediterrânea, acho que o cello vem trazendo essa parte mediterrânea. E depois temos outro elemento, eletricidade, que é o elemento contemporaneidade real do projeto, que é toda a parte eletrônica, e aí a gente vai sem nenhum limite buscando qualquer som que aparece na nossa cabeça. Desde samplear ruído a sintetizadores, drum machines, toda a parte rítmica, na verdade, ela é uma mistura do coro com a eletricidade mesmo, né? Normalmente todos os beats ali tem elementos bem eletrônicos, sei lá, a clássica 808 na drum machine, junto com os atabaques, junto com outros elementos percussivos. Então realmente a eletrônica, ela entra no lado rítmico, ela entra no lado melódico também, porque muitas frases que eu toco, temas, eles são dobrados com sintetizadores o som do violoncelo ele é processado com vários efeitos, e os baixos também ele entra na parte dos sintetizadores. Então realmente a parte eletrônica ela vai se fundindo com todos os outros elementos, né? E é isso, o coro, cordas, eletricidade. Eu comecei a relação com a música eletrônica há muito pouco tempo. Tenho um ano e meio, 2 anos, e acabou que eu tenho poucas influências, assim.
Mas esse trabalho do Bonobo realmente mexeu muito assim com a gente, né? Sim, acho que é uma das principais referências nesse âmbito mais eletrônico, né? Mas tem muitas referências que não tem nada a ver, eu acho, com a experiência eletrônica, assim. que a gente traz e inclui nesse formato, né? Exato, nesse cenário sonoro. Bom, tem muitas influências brasileiras, falo por mim agora, por exemplo. Eu, cada semana, mais ou menos, descubro um artista brasileiro que eu não conhecia, que tem uma obra infinita, um 15, 16 discos, eu na carreira de 30 anos, eu não conhecia, não? Então, assim, minhas influências brasileiras estão sempre se reciclando e reformulando. Mas eu posso dizer que, do ponto de vista melódico, com certeza a gente tem nos dois uma influência muito grande do trabalho do Milton, do ponto de vista da criação das melodias, assim. E que mais? O Chico Anysio também, um trabalho Ah, claro. vocal assim, que tem uma alma, tem uma coisa tão. E por isso tem, sei lá, deve ter em torno de 30 e poucos anos que foi lançado esse trabalho do Chico Anysio. E super atual, né? Impressionante, né? Impressionante. E pô, tem coisa do Sivuca, pô, tem tanta. Tem coisa do Lenine, que a gente tá tocando agora também, que é super bacana. E nesse caminho todo, a gente acabou tendo algumas pessoas que a gente gostava muito do trabalho, que a gente começou a convidar e para os nossos shows e deu mó pé. Que não deixa de ser influência, né? Que é o Criolo, por exemplo, a Tulipa Ruiz, a Sim. nossa querida deusa Rita Rita Benedito. Benedito. Convidamos também A Mariana a Mariana Idart. Idá, que foi lindo agora, a gente fizemos no Blue Note, São Paulo. A Fernanda A Fernanda Santana. Santana, que é uma jovem artista de Barbacena maravilhosa. Então, essas parcerias todas, sempre que a gente convida, acrescentam muito o nosso trabalho, né? Sim. Porque traz uma identidade muito original, né? Especialmente tem a parceria com a Rita Benedito, né? Além dela participar do nosso show, ela compôs uma música para esse projeto. Ela assistiu o nosso show na Ilha da Gigoia, na Casa do Mundo, e ela começou a rabiscar uma letra e uma melodia, e poucos dias depois ela nos mandou uma mensagem de áudio de WhatsApp com a dela cantando essa música, que se chama Yami, ou seja, ela fez uma música para nós que tem o nome do projeto. E gravamos essa música no disco. E ela, então, ela nesse lugar de participações, a Rita tem um lugar muito especial, porque ela não só participa, mas ela é parceira de composição também do Exatamente. projeto. Além de lhe trazer com ela junto um axé gigantesco É, que a não, gente é adora. incrível. A gente tem, acabou que a nossa conexão é tão grande que a gente levou isso adiante. Já lançamos também o clipe do Yami, com a participação da Rita. E sempre que a gente pode, a gente convida ela para nossos projetos e vice-versa, porque Yami e Rita tem uma conexão super especial, acho que é uma coisa só. É uma coisa só, se funde muito bem na performance, na composição, nas ideias, nas ideologias, nas visões Te sobre o amamos, mundo. lindeza! E...
vários momentos marcantes. Pô, tem lá em Salvador mesmo, teve momentos belíssimos, lá no de Veneta, no Amado, no Farol da Barra, que a gente tocou lá no Farol, lá em cima. Lá em cima, né? Com aquele visual espetacular, assim. Pô, fala aí mais, tem um monte de momentos bacanas assim, na Itália. Né? Na Itália. É impressionante porque esse projeto ele tem um tempo de vida curto e uma quantidade de experiência condensadas enormes. Assim. Então é até difícil lembrar das várias coisas, porque como falou muito em um tempo curto, a gente fica meio confuso. Esse projeto já foi para a Itália, por exemplo, e foi maravilhoso ver as respostas. Esse projeto, assim, ele tem com certeza uma raiz muito brasileira, apesar de eu não ser brasileiro, mas esse aqui transporta muita coisa com ele. Vem forte essa identidade brasileira, ver a resposta que tive na Itália, por exemplo, foi um momento maravilhoso. Da mesma forma, em Salvador, por causa de uma conexão muito forte de estética sonora e vai saber de quantas outras coisas. A gente teve momentos maravilhosos no Di Veneta, de shows onde realmente a mágica acontece. E sempre numa situação muito informal, no caso. Parecia fazer um show, sei lá, o Di Veneta tem um quintal externo, a gente toca embaixo de uma árvore maravilhosa e isso projeta muitas coisas positivas. Ao mesmo tempo teve experiências... O show que a gente fez no Sesc Copacabana dois meses atrás, que foi um show com a participação da Rita, foi, vamos dizer, a apresentação do disco, né? A estreia do disco. Teve o cenário virtual, as projeções da Letícia Pantoja e... Lindo, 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 lindo. Exato. O show virou uma experiência multissensorial total, visual, estética, sonora. A iluminação sonora. Linda também do Alê, né? Exato. Tudo se fundiu numa bolha estética completa. Assim, isso foi muito marcante. Mas é que tem muitos encontros também. Os shows com Criolo foram extremamente marcantes, que foi a primeira vez que esse projeto alcançou um palco grande, por exemplo, que a gente ouviu esse projeto soar num palco grande, num festival grande, e a gente teve o Criolo cantando junto. Com a Tulipa foi lindo também, assim, que são muitas experiências. Com a Mariana foi lindo, enfim, tá difícil. Botar algumas específicas. Um outro momento muito bonito foi a gravação do clipe Yami com a Rita, que fomos num sítio que é da irmã da Rita, da Elza, e fomos junto com Almir Chiarati, que é quem dirigiu o clipe, e toda a trupe de câmera, etc. E foram três dias na final, porque fomos um dia antes de gravação, num clima muito, muito bonito, muito cheio de amizade, de carinho. Muito harmonioso, muito harmonioso. De harmonia. E um lugar muito mágico, né? Fica aqui na subida da serra para São Paulo, Piraí, né? E com cachoeiras, com uma mata linda. Enfim, bem o que a gente queria transmitir mesmo. Então a gente foi muito feliz com essa locação. Sim. E a equipe toda vibrou muito. Foram momentos muito... uma coisa muito familiar, né? De amizade, de fraternidade. A gente curtiu muito. Ao mesmo tempo tem um clipe que gravamos com Pico Garcês, que dirigiu em Salvador. Gravamos uma parte do clipe, a maior parte do clipe, na verdade, foi gravado na Feira de São Joaquim. Que também foi uma experiência incrível tocar na Feira de São Joaquim, encontrando as pessoas dançando do lado de, sei lá, uma salsicha, uma erva seca, uma fruta, uma cabra, tinha tudo. Não, na Feira de São Joaquim tem tudo, né? E o Pico Garcês é um cara que tem um olhar muito interessante e conhece a Bahia muito bem. Sugeriu essa locação, ele teve aqui para a gente afinar a coisa aonde seria gravado e no almoço a gente resolveu tudo, esse clipe fluiu assim super bem e fluiu tão bem que a gente já gravamos o próximo também lá em Salvador, é o Sirocco, né? Sim. Que será lançado ainda esse ano, também com filmado, dirigido pelo Pico Garcês. Isso.
Então, tá vendo? Isso. Pouco tempo, tem um álbum, tem dois clipes, o terceiro que tá pra sair, tem um... A gente, assim, tem uma preocupação em passar energia boa. E a Mi tem isso, né? Porque Sim. A gente vibra muito quando a gente toca, é uma característica da gente. De quando entra no palco, tá sempre com 100, mas a gente não quer só que as pessoas dancem ou que se divirtam. A gente quer passar energia boa, a gente quer essa troca, quer energizar, quer ser energizado, que eu acho que a gente precisa muito disso nesse momento no nosso Brasil. Então, essa é nossa, pô, acho que é nossa verdadeira intenção, de energizar muito, assim. Então, poderia ser couro, cordas, eletricidade e vibe boa. É, né? E vibe boa, exato. Vibe boa chegar, exato. Como você fala, como vamos astralizar. Astralizar, né? Astralizar, exatamente. Eu adoro quando ele fala isso. Astralizou. Vamos astralizar, astralizou. Não, mas isso é importante, porque a música ela tem esse poder de te transportar em outro lugar psicofísico. Assim. Você entrar, a música é um portal, você abre uma porta, até que todas as capas dos singles e dos discos, elas trabalham o conceito de portal, de você abrir uma porta para outra dimensão, para outro estado de espírito mesmo, assim. E quanto mais você vibra para cima, junto com as outras pessoas, quanto mais transforma. É. Então, realmente, esse ponto da gente proporcionar para as pessoas uma experiência o quanto mais positiva possível, dentro da realidade traumática que a gente está vivendo, essa é uma nossa missão que a gente tem como objetivo. Eu acho que também, nunca temos pensado isso, verbalizado isso, mas esse discurso de fazer o baile do Yami, que é uma festa que dura a noite inteira, não só um show, acho que tem muito a ver com o fato de proporcionar uma experiência positiva maior ainda, sabe? Que seja, não só vamos nos encontrar para assistir um show, mas vamos nos encontrar para estar junto, para falar, para trocar, para dançar junto, para assistir um show e para curtir uma noite inteira, uma experiência de maior tempo, né? É, um ritual. A dança é uma coisa incrível, né? Então, quando você vai com essa intenção para o palco, e compõe já com essa intenção, e as pessoas dançam, ouvem. Acho que acontece um ritual, acontece um transe muito bacana. E eu acho que o que mais tem motivado a gente é justamente o retorno das pessoas, né? Porque quando a gente tem um feedback das pessoas, não que, ah, você toca muito, ou você arrasou no, nessa performance ou naquela, isso não é o que realmente motiva a gente, mas o que motiva é quando a pessoa vem falar do que ela sentiu ali, sabe? Da alegria, do quanto da nossa cumplicidade no palco, do quanto foi emocionante, ou da energia estava forte, ou enfim, essas coisas é que motivam a gente a fazer mais, a compor mais e a ir pro palco com mais alegria e saber que a gente está na direção certa, né? Eu acho que a direção certa é isso, né? E quando as pessoas te dão esse feedback e você fala, pô, é isso, né? Sim. O feedback emocional das pessoas. É. No fim das contas, tudo isso é para transmitir, passar e compartilhar emoções. Então, quando esse retorno de emoções acontece, é o que de mais positivo a gente pode ter. Gente, a música representa magia, paz, alegria, um monte de sensações boas. Eu só tenho a agradecer tudo que eu vivi através da música. E hoje eu posso dizer que eu sou uma pessoa, o que eu sou hoje, eu acho que eu, com certeza a música teve uma influência muito grande assim, na minha personalidade, na minha forma de
tratar as pessoas. Então, a minha vida, eu posso dizer que foi muito... tem sido muito leve, né, com a música. Então, só tenho a agradecer esse dom. Eu comecei a tocar muito novo. Eu tinha 4 anos quando comecei a tocar. Eu descobri que eu não tenho lembranças anterior a eu começar a tocar. Então, as minhas lembranças mais antigas, elas já são lembranças com o instrumento. Aliás, acho que a minha lembrança mais antiga, acho que foi da minha primeira aula de violoncelo. Acho que é a coisa mais antiga que eu consigo lembrar ou recriar com a minha cabeça, vai saber. Aí é outro assunto ainda. Então, a música tem representado diretamente a minha vida toda, assim, porque, assim, meus amigos de crianças, eu conheci eles através da música, com o método Suzuki. A gente tinha uma turma de amigos, então, realmente, acho que praticamente todas as experiências da minha vida, ela tem uma relação com a música, então eu não consigo muito bem dividir. Sim, não consigo te dizer o que a música representa na minha vida, porque a música e a minha vida, elas são ligadas nesse sentido. Então, eu não sei muito bem como responder a isso. Então, representa basicamente tudo, assim. Vou responder com um sonho fácil agora. Quem tá vendo aí, ouça muito bem. Eu quero ir tocar no Japão. É um sonho prático, pragmático, tá? No Japão. Não, tenho muita curiosidade de conhecer o Japão e quero ir lá tocando. Então, esse é um sonho pragmático que estou colocando ali, quero ir tocar no Japão. Quero que o Yami faça uma turnê no Japão para a gente tocar no Japão. E o que eu espero desse projeto Yami é que ele cresça, que a gente possa tocar para quanto mais pessoas possível, que quanto mais pessoas possível possam ouvir nossa música, que a gente possa viajar muito com esse projeto, descobrir novas amizades, encontrar novas culturas, comer novos pratos maravilhosos de várias culturas diferentes, descobrir sabores, lugares, luzes, enfim, encontros. Isso que eu quero. Nossa! Sonho, né? Pô, tem tantos sonhos, gente. Sou um sonhador. Mas eu acho que o sonho é que a gente consiga ter um alcance grande e que a gente... A nossa verdadeira intenção seja percebida e que a música seja realmente um agente modificador. Esse é o sonho, o desejo, a ambição, é isso aí.